Essa coberta ela é muito ruim de afundar, olha. E pior que ela não tá socada. Essa aqui, 2/6, nível baixo, programa pesado, agitação turbo, chave única e centrifugação normal. No cesto de cima tem panos de prato e no cesto de baixo tem um tapete grandão. Aqui é cama e banho. Já tá bom de sabão, porque o dedo já tá deslizando. Tem uma bolinha ou outra aqui em cima. Se eu colocar mais sabão, ela vai se matar em calço, então não pode. Essa aqui já tá lavando mais ou menos tem 1 hora. Eu deixei ela aí. Essa que eu liguei agora. Parou. E essa daqui também parou. Prontinho.